Trolei ele dizendo que o Renato Garcia morreu. Agora eu vou ter que fazer um mini lugarzinho. Caraca. Que, mãe? Meu Deus, aquele menino morreu. Que sai menino, mãe? Pode ver. Não pode ver, não, porque você é fã dele. Meu Deus. Mãe, é o Renato, mãe. Renato morreu, mãe, num jatinho. Morreu. Mãe. Renato, jato, Renato Garcia morreu, caiu do jatinho. Ô, mãe, sua tia é ele, mãe. Morreu. Meu Deus. Mãe, sua tia é ele, mãe. Tinha ele e mais três pessoas. Não sei. Não sei o nome dele. Tinha o Thiago? Não. O Thiago tem o tapetão, é?